Fala aí, galera. Estou aqui para ensinar vocês a como baixar e instalar um joguinho aqui, que é este gamer. Vocês vão aí na descrição do vídeo. Eu tive um nesse link para baixar ou em RAR, se vocês não tiverem, nesse site aqui, para vocês baixar o instalador do gamer. Ops, não é, gente. Vocês vão aí no Google, e daí vocês baixam no RAR, no KFC, vai aqui no Media Player, clica aqui, download, abre parênteses, 4,29 MB. Clica aí, aí vai baixar automaticamente. Aí quando baixar, aí vai vir deste jeito aqui. Desse jeito aqui, não sei por que, mas ele vem desse jeito. Vocês clicam no segundo botão, extrair para instalação. Não bota extrair aqui, né? Vai começar a extrair. É aqui, ó. Aí quando vocês extraírem, terminar de baixar extrair, aí vem isso aqui. Copinha desse ali. Aí você se clica duas vezes em cima dele. Vai começar a carregar, mas não demora muito não, gente. Ah, aqui deixa tudo marcado, não mexe em nada. Se não tiver, né, se não tiver marcado, vocês marcam. Aí você dá um next, install, aí começa a instalar. Não vou ter que instalar o outro jeito. Gente, eu vou dar um cortezinho aqui no vídeo rapidinho. Daqui a pouco eu volto. Falou. Gente, não sei quando eu parei, não sei quando eu dei o corte, e eu tinha terminado. Então vocês perderam mais ou menos 2 ou 3 segundos. Aí quando terminar de instalar, vai abrir essa página aqui. Pra vocês poderem ler, não recomendo muito, que isso aqui é da Steam. O jogo, vou ensinar vocês a como baixar o jogo sem usar Steam. Quando terminar de instalar, aí vai vir esse aqui. Naquela pasta lá, só que vai ter instalado, eu coloquei aqui. Aí vocês cliquem duas vezes em cima dele. E aí eu não vou clicar não, que dá um bug ao meu gravador. O gravador não é um dos melhores não, é o YouTube Prime. Catest, que é menor. É, gente. E para o tutorial de hoje foi isso. Dê o like. Aqui, ó. Ele vem aqui pra... Falando isso. Para a área de trabalho, gente. Ele vem para a área de trabalho automaticamente. Isso aqui eu vou deletar, que eu tenho ali na pasta. E por hoje foi isso, gente. Pelo tutorial de hoje. Se inscreva no canal se não for inscrito. Dê um like, favorito, comente aí embaixo. E se eu estou falando um pouquinho baixo, é porque eu acabei de acordar. Desculpe, no próximo vídeo eu vou tentar falar um pouco mais alto. Compartilhe para os seus amigos esse vídeo. Falou. Bye bye, gente.